Olá pessoal, tudo bem? Eu fiquei de fazer o término da instalação do aerador, né? Que eu montei as etapas de construção de um aerador com uma bomba estilo Samuca, só que utilizando uma bomba centrífuga, né? Que a princípio eu tinha mostrado num primeiro vídeo com uma bomba de um HP. E com a bomba de 1 HP eu poderia fazer um aerador com 8 estágios. E este aerador aqui ele ficou com 6 estágios com uma bomba de 3 quartos de HP, ou seja, 75% de 1 HP. E aquele balde amarelo furado, ele ficou lá no, naquelas estacas, onde eu quase congelei de frio para entrar dentro da lagoa e bater aquelas estacas. Então o balde fica de pé no fundo da lagoa, né, todo furadinho. A válvula de sucção, tá lá na ponta para não deixar o líquido voltar aqui, ó, quando a bomba desliga. Então foi lá que eu instalei esse balde amarelo. E tentei pegar a parte mais profunda da lagoa, né? Se puder, pode levar esse cano até mais para frente da lagoa para fazer a sucção. E daí a bomba vai fazer a sucção dessa água no fundo da lagoa, vai jogar de volta para cá as partes do conjunto de aerador e Samuca. E aqui no motor, a parte do cano de sucção que vai lá no balde que é cheio de furinho filtro. Aqui eu coloquei um T com uma válvula. Por que essa válvula? Porque você vai pegar essa válvula aqui, ó, e abrir ela, certo? Você abre ela e abastece, porque a bomba só vai ligar quando estiver cheia de água aqui, ó. Tem que encher de água aqui. Ah, eu coloquei dois conectores aqui, ó. Esse aqui, ó, posso soltar esse cano e retirar o motor daqui, ó. Retirando essas conexões. Então você desrosqueia aqui, solta essa conexão, tampa com a mão e joga a água aqui dentro com o registro aberto, para a água não vazar aqui, para você conseguir abastecer essa parte de cá, ó. Essa parte até aqui tem que estar cheio. Quando encheu, você conecta esse cano e fecha a válvula. Daí, em seguida, o aerador vai estar pronto para ser ligado. E agora nós vamos fazer o teste. Vamos conectar o aerador na tomada. Deixa eu acertar aqui. Como se percebe, ó, a bomba, através daqueles canos dos aeradores Samu, vai injetar alguns metros cúbicos de oxigênio por hora. Imagine, essa bomba, ela vai bombear aqui, ó, não vai ter muita altitude, ela vai estar no máximo dela. O máximo dela são na tabela, deixa eu conseguir filmar aqui. Vazão em metros cúbicos, ó, 5,1 metro cúbico, vazão máxima ali, ó. Essa vazão máxima em metros cúbicos horas vai jogar 5 mil litros de água, vai sugar da lagoa 5 mil litros de água por hora. Imagine quantos metros cúbicos está sendo sugado por esses canos de cima e sendo injetado na lagoa. Além do que, aquela água que sai embaixo, junto com o ar, sai com pressão e ela faz com que a água circule na lagoa. Segundo o técnico lá que fez o curso lá onde o Samuca inventou o aerador, disse que cada ponta dessa serve para 200 metros quadrados de lâmina da água. Como eu tenho aqui, ó, eu tenho cerca de
1.200 metros quadrados de lâmina da água. Então montei 6. 6 vezes 2, 12. 12.200 metros cúbicos de lâmina da água é para conseguir cobrir. E os meus peixes é para se manter nesse inverno sem morrer, né? Ali eu também, nesse poste, mais à frente aqui, neste poste é a tomada onde passa a energia elétrica, certo? Que vem da rede elétrica lá, ó. Nesse poste aqui eu vou colocar uma caixa de um medidor que eu comprei, esses medidores que aqui em Santa Catarina estão fora do padrão. Lá na frente tem um padrão, aquela caixinha, né? Eu comprei uma caixinha aqui, eu vou colocar aqui. Isso aqui é uma lâmpada que eu coloquei com sensor fotoelétrico, que diz que luz ia tratar os peixinhos, mas eu não vi eficiência nisso. Quase cai quase nada de bichinho. Realmente os peixes comem os bichinhos, mas cai muito pouco bichinho na lagoa. Então esse fotossensor eu vou instalar ele aqui. E dentro da caixa aqui que eu vou instalar, eu vou colocar um painel eletrônico que eu estou montando, onde este sensor ali, ele vai acionar um temporizador analógico. Esse temporizador analógico vai acionar uma fonte de 24 volts. E essa fonte de 24 volts vai acionar um relé, onde ele aciona com 24 volts. Esse relé é uma chave com capacidade de 20 amperes para 220, e ela vai acionar o motor. Então, com o temporizador eu programo a hora que eu vou ligar, de 2 em 2 horas ou de 3 horas desliga uma. E o aerador vai ligar automaticamente à noite. Eu estava montando a placa essa semana, mas deu um problema no relé. Peças de desmanche, reaproveitamento. O relé apresentou defeito e começou a acionar no começo, depois não acionou mais. E esta parte eu também vou mostrar. Então este é o terceiro vídeo, eu vou mostrar o quarto vídeo com o temporizador funcionando, para que isso aqui ligue automaticamente à noite, quando é o momento que mais precisa de oxigênio na água, é à noite, certo? Olhando novamente ali o aerador, ó, funcionando perfeitamente. E mais uma coisa, se você tem uma lagoa menor, você tem que ver o tamanho da sua lagoa e quantos aeradores você tem que colocar desse, ó. Por exemplo, para uma bomba de meio HP, o ideal, ela provavelmente vai funcionar bem só com 4. Eu imagino, com 4 vai funcionar bem. Com 6 não vai funcionar, não vai dar pressão. É necessário pressão dentro desses canos ali, ó. Então, se você tem uma bomba de meio HP, faça um teste com 4 estágios, tá? Certo? E talvez até 3, mas veja bem, ó, se a tua lagoa tem 2, 4, 6, 600 metros quadrados, 3 está bom, 800 metros quadrados, 4 está bom, 1.000, no meu caso, 1.200, ok? Se eu tivesse uma lagoa maior, eu botaria a bomba de 1 CV e botaria mais 2 estágios, que eu acho que daria bem corretamente certo. Tem que fazer teste, tentando, tirando e botando para acertar, ok? Beleza? Aqui não há dificuldades, ó. Você monta, instala, tem toda uma sequência para montar uma bomba centrífuga. Compre bomba centrífuga periférica, ela é mais lenta, vai dar pouco rendimento. A bomba periférica é para uma maior altitude, ela tem mais recalque para altitude. Essa aqui, ela tem mais velocidade, então para menos altitude, como é o caso, não vai trabalhar com quase nada de altitude aqui, né? Então essa aqui, ela é mais eficiente em questão de energia elétrica e metro cúbico por hora, o consumo no caso. Beleza? Valeu, pessoal!